Artesão. TV Artesão, Minas Gerais. Estamos aqui para um seminário da economia solidária. Irani, fala um pouquinho para a gente sobre esse seminário. Bom, o seminário está acontecendo mais uma vez, antecedendo a feira que começa amanhã, para preparar melhor os artesãos sobre o que é economia solidária. Porque tem muitas pessoas que vêm sem saber direito o que é. Isso é uma preparação para os artesãos saber melhor e ficar mais inteirado do que é economia solidária. TV Artesão.